Meu nome é Valcilene Santos, sou irmã de Andressa, que foi assassinada brutalmente por 3 covardes no centro de Manaus, dia 21 de abril de 2021. O estado do Amazonas está em segundo lugar em que mais matam pessoas LGBT. As pessoas, as mulheres trans, então, estão sendo mortas brutalmente, e o poder público está sendo omisso. E muitas das vezes isso é revoltante, porque nós, famílias, nós queremos uma resposta do poder público, nós queremos uma resposta da justiça, que a justiça seja feita. Nós não vamos ter mais esses entes queridos, mas nós queremos justiça, porque a vida das mulheres importa, das mulheres trans importam, a vida de todas as pessoas importam. Então precisamos que a justiça seja feita por todas as mortes de mulheres trans no estado do Amazonas. Bom dia, meu nome é Camila Brasil, eu sou uma travesti negra, né? Sou daqui do estado do Amazonas, faço parte da associação de travestis do estado do Amazonas, a Sotran, né? Onde a gente realiza uns trabalhos maravilhosos aqui com as meninas à noite, né? E hoje aqui nós estamos aqui na Delegacia de Homicídio reivindicando, né, a morte da Camila Ferraz, né? E como de tantas outras, como da Andresa, da Manu, e de várias outras meninas que já foram assassinadas brutalmente, né? E isso não venha ficar assim, né? Que o poder público ele possa agir, né? Porque a gente sabe que o poder público ele é um pouco omisso, né? A população LGBT, nem sempre eles estão dando suporte pra gente, né? Não vendo, parece que faz casos com as nossas vidas, né? E a gente temos família, a gente pagamos imposto, a gente também contribuindo com o estado, a gente contribui com o estado do Amazonas também, entendeu? Então eu acho que não custa fazer esse apelo, né? Que cuide mais, olhe um pouco mais pela gente, entendeu? Eu acho que é isso que eu tenho que falar. Oi, pessoal, meu nome é Isabel, eu sou lésbica, estou aqui representando o nosso segmento LGBTQIA+. Viemos aqui hoje lutar, pedir justiça pelas Camilas, pelas Marias, pelas Raimundas, por mim como mulher. Nós tivemos aí mais uma morte, mais um crime que talvez vai cair para a estatística em Manaus, porque nós viemos aqui exigir leis mais rígidas, que esses assassinatos eles sejam estudados, sejam, o poder público tenha um comprometimento de serem solucionados, porque as famílias estão aqui chorando, os amigos estão aqui chorando, enquanto os assassinos estão à solta. A gente veio pedir muito de toda a sociedade que se engaje com a gente nessa luta, porque o corpo que está ali não era de uma mulher, não era de uma trans, era um ser humano. As partes íntimas delas foram expostas em redes sociais para dizer que não era uma mulher, mas era uma mulher sim, uma mulher guerreira, uma mulher que luta. Nós pedimos do nosso governo, mas o que esperar do governo, do presidente que está aí, misógino, machista, homofóbico? O que esperar de um governo que pagou toda a confiança do povo amazonense nele, pagou o quê? Com morte. Pagou toda a esperança que nós tínhamos em desleixo. Nós vimos aí na nossa pandemia o que aconteceu. O que é a morte de uma trans comparada à morte de tantas pessoas? Não por incompetência médica, mas por incompetência de governo. O que esperar desse governo? O que esperar de uma lei que o nosso nome é estatística agora? Se a gente morrer, não tem ninguém que venha defender a gente. Uma pessoa que assassina, uma pessoa que estupra, não tem que estar solta. Nós esperamos que o governo olhe pela gente.